fazer, olha, afinal de contas, é teu? É o que aconteceu, né? Acabou a comida lá na casa dela, ela pegou e falou, vai lá pra casa. Só que você tem uma coisa, não tem comida, né? Só tem duas salsichas dessa salsichinha e outra da minha. Eu acho, já me entupi de caroço de pipoca lá na casa da Noêmia.